Então, gente, boa tarde, né? Hoje a gente vai gravar, né, a nossa participação aqui na Semana de Gastronomia Mineira, tá? Faremos uma receita bastante simples, mas interessante e emblemática, usando dois ingredientes que são importantes aí para a cultura, né, gastronômica mineira, que são o milho, né, na forma de fubá, e também o queijo, né? Escolhemos um queijo do Serro para poder trabalhar hoje, já que o Serro é uma das principais, né, e talvez primeiras regiões produtoras de queijo de boa qualidade no estado de Minas Gerais. Tá? Esse evento tem o patrocínio da Prefeitura de Belo Horizonte, né, Cidade Surpreendente, através da Belotour. A realização é do professor e chefe Edson Puyat, por intermédio do Instituto Eduardo Frieiro. Né? E a gestão é do Espaço Ampliar, tá? Nós temos o apoio da Frente da Gastronomia Mineira, do Cumbuca, do Mercado Central, da Emater, do Centro Universitário Una, da Itambé e do Movimento Slow Food BH. A receita que a gente vai fazer é uma receita muito simples, né? Uma broinha de fubá, e a gente vai usar uma técnica francesa de produção, né, para a receita. Então, com a panela em fogo baixo, nós vamos adicionar a água, leite, sal, manteiga. E vamos aquecer até que toda a manteiga derreta aqui na nossa panela. É sempre importante, né, manter o fogo baixo, porque a gente não quer, né, que entre em ebulição aqui o nosso material, tá? Então, é um fogo brando, né, somente para poder derreter a nossa manteiga. Essa receita é uma receita bastante versátil, e se vocês quiserem mesclar outros produtos, né, a massa, né, também pode ser utilizado, também podem ser utilizados, né, uma cebolinha verde, uma salsinha, né, um condimento, uma pimenta, né, e vai ter aí um petisco, né, de sabor bem interessante, tá? Aqui a nossa manteiga está completamente derretida, tá? E a gente vai adicionar de uma única vez o fubá, né, que a gente está usando aí na formulação, na nossa receita. Quando todo o fubá estiver hidratado, né, vai formar uma massa compacta e homogênea. Nós continuamos com a panela no fogo mais 1 ou 2 minutos, né, para poder secar ligeiramente essa massa de fubá, esse angu, né, feito aí com o fubá de canjica, que é o material que a gente está usando aqui na nossa receita. Quando vocês sentirem que ele está começando a pegar no fundo da panela, tá, ele está bom. Tá? Então vocês podem desligar o fogo, tá? E a gente vai transferir. Né? Esse aqui é o aspecto da preparação que a gente quer, né? E a gente vai transferir isso para uma tigela para que a gente possa resfriar ligeiramente essa massa. A massa resfriada, nós vamos adicionar ovos, né, um a um, né, até obtermos aí a massa em ponto de fita, tá? Uma massa bem suave, bem homogênea.
Se vocês quiserem usar o batedor de arame, né, para poder homogeneizar a massa, é muito bem-vindo. Eu adicionei 2 ovos e a massa ainda está firme, tá? Vou adicionar o terceiro. Isso, a nossa formulação, gente, ela vai pedir aí 3 ovos, tá? O que a gente quer é uma massa em ponto de fita, como essa que vocês conseguem ver aqui, ó. Tá? Então ela escorre, né, facilmente aí da nossa colher, tá? Vou adicionar o nosso queijo do Cerro, né, ralado aqui. Procurem usar a colher na hora de homogeneizar a massa, depois do queijo, né? Vocês vão ver que vai ser mais fácil, né, do que o batedor de arame, tá? A massa ela vai ficar mais firme, né, adequada aí para que a gente possa porcionar, né, as broinhas de fubá, tá? A gente tem uma assadeira untada, né, com manteiga, e a gente pode transferir a massa para um saco de confeiteiro, né, para poder porcionar, ou podemos, né, pingar a massa usando colheres. Nós vamos cortar uma abertura de aproximadamente 0,5 centímetro no saco de confeiteiro para que a gente possa dispensar a massa, né, na assadeira. E vamos dispensar, né, porções de aproximadamente 3 centímetros separadas uma da outra, porque as broinhas vão aumentar de tamanho no forno. Com a mão molhada, a gente abaixa um pouquinho, né, a broinha para evitar que ela se queime, tá? Que o biquinho se queime, tá? Basta umedecer o dedo. Agora a nossa broinha, ela vai ao forno 180 graus por aproximadamente 20 minutos, né, até que ela fique dourada, né, bonita. Ok? Vamos lá? Eu trouxe aqui alguns livros, né, para mostrar para o público de modo geral, né, um pouquinho da cultura do Cerro, né, livros que foram lançados recentemente, né, pelo professor Danilo Briskiewicz, tá,
trouxe aqui para a gente algumas obras a respeito do Cerro. Esse livro que foi lançado tem uns 5 anos, mais ou menos, pela editora UFMG, né, Memória e Arte do Queijo do Cerro, que trata muito sobre esse produto emblemático, né, do queijo. Alguns livros mais antigos sobre a história do Cerro, né, da década de 80, mais ou menos. Tá? Uma tese de doutorado do professor Marcos Mergarejo Neto, né, sobre a geografia do queijo Minas artesanal, e ele cita aí várias regiões queijeiras, né, do nosso estado. Tá? Aqui um pouquinho da cultura ligada aí às festas, né, às festas católicas, né, às festas do interior de Minas. No caso aqui, né, a festa do Rosário no Cerro, descrevendo a festa do Rosário. Um último livro do professor Carlos Alberto Doria, né, que fala a respeito do milho, né, que a gente usou hoje na nossa receita, e, né, o livro do Eduardo Frieiro, né, que é um dos grandes inspiradores aí da Semana de Gastronomia Mineira, né, Feijão, Angu e Couve, né, com uma nova edição, né, lançada agora, né, por uma editora daqui, né, de Belo Horizonte. Tá? Então são obras que são importantes para que a gente conheça um pouco aí da cultura do Cerro, do nosso estado, né, e dos alimentos com os quais a gente trabalha, né, nas nossas receitas, no nosso dia a dia. Bom, então aqui a gente tem, né, a broinha assada, né, já bem dourada, sequinha, tá, e bem cheirosa. Vamos transferir aqui para a placa. Nossa broinha de fubá, né, com queijo de Cerro. Tá? E mais uma vez eu gostaria de agradecer, né, o patrocínio da Prefeitura de Belo Horizonte, né, através da Belotur, tá? Ao professor e chefe Edson Puyatti, né, ao Instituto Eduardo Frieiro, o Espaço Ampliar, que faz a gestão aqui do espaço que nós utilizamos, o Mercado Central, né? E as empresas, né, entidades que nos apoiam, a Frente da Gastronomia Mineira, o Cumbuca, o Mercado Central, a Emater, o Centro Universitário Una, a Itambé e o Movimento Slow Food BH. Muito obrigado.